cerimônia da apresentação oficial da candidatura da lista B para a Federação Angolana de Basquetebol para o quadriênio 2024. Nossas linhas de força, nós temos elas expostas aqui. Portanto, aquilo que nós temos para oferecer à nação, caso sejamos federação, e naquilo que será o nosso foco, é realmente reformulação da estrutura orgânica interna da FAD. Como vocês todos sabeis, portanto, temos passado por muitas e inúmeras dificuldades por causa da nossa organização federativa. É assim que entendemos, portanto, pôr isto como um princípio básico naquilo que nós consideramos, aquilo que pretendemos, organização. A segunda aposta é nas competições internas da Federação Angolana de Basquetebol a todos os níveis, desde a base ao topo. Isto porquê? Nós temos experiência suficiente e sabemos que não podemos aspirar nada para além fronteiras se nós internamente não estivermos organizados, não tivermos foco, não formos disciplinados. E aquilo que temos vindo assistir há um tempo a esta parte, há essa grande dificuldade, essa grande deficiência a nível daquilo que compete às competições internas. E competições internas essas que são da ASB, da Federação Angolana de Basquetebol. O terceiro ponto das nossas linhas de força, tanto nós no nosso país, neste momento, temos tido entre 6, 7, 8 associações desportivas que já fazem basquetebol. A nossa intenção é que levamos essas associações para as 18 províncias do país. Só assim é que teremos mais quantidade para podermos, então, extrair a qualidade. Revitalizar e dinamizar a Escola Nacional de Treinadores, tanto da FAB, porquê? Se nós quisermos ter atletas de nível médio superior, temos que ter bons formadores. E é aqui que nós temos que investir. Temos que investir no técnico, porque o técnico é que trabalha diariamente com as crianças. Por último, é um grande desafio, porque nós, Angola, achamos que estamos a ficar, ou já ficamos para trás, porque não estamos a acompanhar o desenvolvimento do mundo basquetebolístico. Neste item, nós propomos fazer tudo o que está ao nosso alcance e aquilo que não está para realmente iniciarmos uma formação condigna do atleta angolano, do jogador de basquetebol angolano. E isso é possível com a criação de centros de alto rendimento. É assim que, neste momento, o mundo se encontra. Estas são as nossas linhas de força. E temos que ser objetivos e sintéticos na análise desta atividade. Portanto, nós precisamos das pessoas, em primeiro lugar, a sua formação, o contributo que podem dar e o seu desempenho. Esses quatro itens só
é possível se realmente nós estivermos unidos, porque sem união não será possível. É assim que nós temos as ideias de força para a Federação de Basquetebol. Unidos é possível. Voltamos a viver momentos que possam e tornar históricos num futuro próximo. Penso que é isso que a gente precisa. Para isso, a gestão da FAB tem de proceder a alguns ajustes, indo ao encontro de um outro tipo de gestão. Assim, pretendemos implantar. É o nosso foco. Temos que realmente, portanto, ter uma gestão diferente daquela que tem vindo a ser praticada. Um modelo de gestão desportivo, um plano de marketing e comunicação. É aqui, penso que pode estar o sucesso de uma organização com as exigências da Federação Angolana de Basquetebol. Desenvolvimento de parcerias com instituições oficiais, marcas, parceiros de todo os que queiram associar-se a este despertar da modalidade. Como sabeis, a nossa modalidade precisa mesmo de ser despertada, porque neste momento tanto está monótona. E só com essas linhas, com essas ideias de força, é que será possível. A nível interno e outras coisas, pretendemos melhorar as competições. E isso só é possível se tivermos melhores equipas. E isso terá de ser fruto do trabalho diário dos treinadores, indo à FAB desenvolver um programa de formação de diversos agentes. Será um programa contínuo, acompanhado por experts na modalidade, com reconhecido notoriedade internacional. Temos obrigatoriamente que copiar aqueles que são os cientistas da nossa modalidade. Foi assim que conseguimos os 11 títulos a nível nacional, porque alguém saiu de Angola e foi copiar o centro onde se pratica basquete, na altura, com as exigências que hoje nós precisamos. É assim que nós temos as nossas ideias de força. Melhorar melhores jogadores. Para nós termos melhores jogadores, penso que o último ponto das linhas de força é bem explícito. Criação de centros de alto rendimento para os potenciais talentos. Mas queremos levar a prática desportiva às crianças mais cedo, porque temos notado que as crianças começam a sua prática mais tarde. Numa fase mais jovem, das raparigas e rapazes, de forma a que estes desenvolvam o gosto pelo basquetebol e criem hábitos de trabalho, desfrutando da prática desportiva através do lançamento do programa de mini-basquete e do 3 contra 3 a nível nacional. Também é uma das nossas ideias de força. Isso é muito importante, porque queremos ser uma modalidade respeitável socialmente e ajudar os jovens a crescer e a se educarem através da prática desportiva. É um dever que temos perante a nação angolana. Por outro lado, o lançamento desses programas vão ao encontro das necessidades de termos de aumentar a pirâmide de praticantes e as pessoas envolvidas no basquetebol, sendo fundamental para termos uma base sustentável e todos os agentes da modalidade, dirigentes, treinadores, jogadores, juízes e outros intervenientes do jogo. O estabelecimento de excelentes relações com as APBs é outra área de intervenção. Queremos ajudar
que o basquetebol em todas as províncias seja uma realidade e se afirmem nos escalões de formação e possam construir o seu percurso até termos um verdadeiro campeonato nacional, o que é uma grande ambição. Criamos condições para haver praticantes no campeonato nacional de equipas fora de Luanda. Este nosso projeto é ambicioso, mas consciente, sendo fruto da nossa experiência como dirigentes há muitos anos. Temos recebido incentivos vindo de vários quadrantes e, por isso, pretendemos servir o basquetebol com honra, conferir a dignidade da função e construir para que o basquetebol contribua para o prazer dos seus adeptos e o orgulho de todos os angolanos. Unidos é possível, dirigentes, treinadores, jogadores, juízes e outros, por certo, todos iremos contribuir para juntos elevarmos o basquetebol a nível das nossas exigências e da nação angolana. Unidos é possível, com credibilidade, disciplina, organização, regras e focos. Muito obrigado. Fazendo um recurso à história, o que nós estamos a assistir tem a ver com o nascimento da democracia em Angola. Foi pelo desporto que nós começamos. A Federação de Futebol foi, digamos, a que deu o primeiro passo na pretensão da Angola multipartidária. E penso que, a miúde, temos estado a aprender nessa perspectiva de termos uma democracia participativa e, assim mesmo, todos os quadrantes do nosso país são válidos para catapultarem esse desígnio político e social para que, de facto, possamos ter uma Angola firme e participativa. Para uns é ousadia, mas nada se faz sem ousadia. As pessoas têm que apresentar as suas propostas, os seus pensamentos, nessa perspectiva da construção da nova Angola. E Benguela, historicamente, na política, é, digamos, um recanto do país que teve sempre ideias próprias. Não é uma tendência tribalista, regionalista, mas devemos nos lembrar que a nação começa em casa. As famílias, nos pequenos grupos que são, representam núcleos fundamentais para a constituição do Estado. E então, se nós, em Benguela, pensarmos diferente e nessa tendência de aspirarmos voos mais altos, não é um belisco, é simplesmente uma pretensão de querermos algo mais consentâneo para nós. E o desenvolvimento merece sempre um ponto de comparação. Se nós cá estamos a ver que não temos o caminho bem feito para o basquetebol, e se eventualmente tivéssemos o leme, faríamos melhor, pensamos que estamos a contribuir para o progresso do nosso país. Então, a bênção que se pode fazer para a nossa lista é que tem, digamos, um bom lema, porque a unidade, de facto, é aquela que catapulta todos para o objetivo comum. E porque no basquete há linguagem técnica, todos percebem quando se reclama uma determinada situação. E então vamos todos apoiar essa intenção. Nós, enquanto governantes, temos uma posição neutra. A nossa posição é que vença o melhor. E se for Benguela, nós havemos de agradecer, porque politicamente teremos projeção
teremos referência e, consequentemente, seremos um exemplo a seguir. Muito obrigado. Que faça o seu trabalho de campanha no sentido de conquistar toda a massa votante, decidida assim à luz dos estatutos da Federação Angolana de Basquetebol. Notamos com bom grado a união de vários pontos do país. Assim é que se faz a nação, olhando todos para todos, e o desporto tem essa faceta muito forte. E até porque essa referência queremos que continue para sempre, do basquete às outras modalidades. Somos fortes, por isso, unidos é possível. E para terminar, quero pedir a todos os presentes, em jeito de apoio ao desafio, uma forte salva de palma contínua e de pé, por favor. São três candidatos, portanto, a vida é assim, a democracia é isto, vamos à luta, ganho melhor. Para mim, fundamentalmente, acho que o nosso candidato apresenta linhas de força muito positivas. Agora vamos à luta e ganho melhor. Vai estar numa fase de austeridade, sabemos a partir da que a Federação tem uma série de dívidas, inclusive com o ex-senador Will Hoyt, e o Executivo também não tem muito a fogo. Ao nível dos apoios, qual é a vossa perspectiva? Já há bases concretas do empresariado? Nós estamos a reunir todos os esforços e ver como é que nós podemos reunir sinergias totais. Nós temos que pensar é o seguinte, o Estado cada vez tem que ser menos papá. A sociedade civil tem que se organizar e criar sustentabilidade disto tudo. Então vamos tentar juntar todos os esforços para que efetivamente possamos criar uma federação forte. Estamos conscientes, porque nós, quando decidimos nos candidatar, sabíamos que tínhamos muitos assuntos desta ordem para resolver. Tudo foi equacionado com responsabilidade. É assim que eu tenho o grande exemplo das empresas benguelenses do Namib e não só, que estão no nosso placar publicitário. Mas também temos certeza absoluta que nós não vamos resolver os problemas sozinhos. Isto é um problema conjuntural. Isto é um problema da nação. O caso concreto dos passivos, tanto nós sabemos, porque as práticas, a experiência diz-nos que nós temos que equacionar as situações, e há situações que são dívidas públicas. E aí há o Ministério para se responsabilizar. Naquilo que é a gestão do dia-a-dia federativo, está tudo assegurado. Temos uma equipa, temos uma união de empresas nacionais que nos garantem e garantiram de que, se formos Federação Angolana de Basquetebol, este assunto do dia-a-dia federativo é ultrapassado. Também sabemos que temos que credibilizar a modalidade, porque a modalidade neste momento está descredibilizada. E só é possível obtermos apoios a nível das grandes empresas, das multinacionais, da banca, mesmo nacionais, e até fora do país, se nós tivermos credibilidade. E nesse aspecto, este elenco é praticamente virgem. Por isso é que nós temos esse desafio, ou por outra, que nos desafiamos perante a nação, que iremos dar conta do recado e levar o basquetebol aos patamares que já foi augurado em tempos anteriores e que pretendemos voltar a esses patamares, porque isto dignifica-nos a nós e dignificará a nação.